A Polícia Civil de Taió segue procurando e solicita a colaboração de todos na divulgação da imagem de um homem ainda não identificado, envolvido em um furto praticado dentro de uma residência localizada no centro do município de Taió no mês de setembro. A Polícia Civil também informou que a ação criminosa foi flagrada pelas câmeras de segurança do circuito interno da residência. O caso segue em investigação e não é possível informar o que foi furtado no local, pois pode resultar em uma perda de vantagens ou do nível de segurança, caso revelada a outros. Geandro para a Rede Web TV, a sua TV online.